na cidade paulista, há pouco tempo passado, um plantador de algodão chegou num banco do estado pra guardar 5 milhões que ele tinha apurado. Ao levar a mão no bolso, lembrou que tinha deixado debaixo do travesseiro a carteira e o dinheiro. Voltou em casa apressado. Ai, ai. Antes de voltar em casa, penso nos filhos primeiro. Passo num bar da saída, compro uns doces ligeiros. Quando voltava à cidade, sozinho, sem companheiro, dois sujeitos mascarados com trajes de bandoleiro preparavam uma cilada, cercaram ele na estrada pra roubar o seu dinheiro. Ai, ai. Ele se viu num apuro, lembro na Virgem Sagrada, a justiça protetora vinha vindo na estrada. A polícia rodoviária depressa fez a parada, os dois tentaram fugir, mas não deu tempo de nada. A polícia mandou bala, os dois caíram sem fala no meio de uma ramada. Ai, ai. A justiça sempre vence, porque só diz a verdade. A ambição pelo dinheiro nunca traz felicidade. Os dois queriam roubar por ambição e maldade. Tirando a máscara do rosto, vejam só a realidade. Os dois sujeitos que digo, um era o seu amigo e outro era seu compadre.